Pai. Improvável. Esquecido. Estava lá no campo. Ninguém dava nada para Davi. Mas Deus olhou Davi cuidando das ovelhas do papai lá no campo. Serviço que por alguém de repente poderia ser desprezado, né? Queria ficar num lugar mais confortável. Mas Deus olha lá no campo, Davi cuidando das ovelhas do papai, e diz: vence, improvável.